bem com vocês, Xerris? Iniciando mais um videozinho aqui pro nosso canal. O vídeo de agora eu já estou na luta, né? Que eu tô fazendo o almoço ali. O mozão tá em casa, minha menina também. E eu vou começar aguardando as compras do mês que eu fiz, né? Tá ali, eu vou estar aguardando. E hoje, meus amores, no São João não deu pra eu fazer a fogueira, até porque eu nem tava em casa, né? A gente tava viajando, aí não deu pra fazer a fogueira do São João. Mas hoje é dia de São Pedro e hoje a gente vai fazer uma fogueira e vai fazer a receitinha, tá? Vou mostrando pra vocês a receitinha que eu vou fazer. Por hora eu tô só fazendo o almoço, a gente vai almoçar e aí sim eu vou começar fazendo. Amores, aqui ficou assim organizadinho. Aqui é aquela escovinha que eu comprei nova. Eu ainda não usei, porque eu vou lavar o banheiro amanhã. Aí amanhã eu faço a limpeza do banheiro, já retiro aquela que tá lá. Aí amanhã eu vou fazer a limpeza, né, do banheiro. Aí eu já vou tirar aquela que tá ali, jogar fora e colocar essa vermelhinha nova. O cesto também, eu tirei o lixo agora há pouco, mas eu preciso colocar um saquinho de volta e remover aquele lixo que tá ali também. Aí ficou assim, gente, o armário. O almocinho de hoje já tá pronto, né? Aqui tá a fava, gente, que eu falei pra vocês que eu tava preparando. Olha só o tamanho do caroço dela. Fava, eu coloquei aqui uma gordurinha de porco, um toicinho de porco e uma carnezinha de charque. Ou carne seca. Aí aqui eu fritei 3 ovinhos, tem uma saladinha de tomate, pepino e cebola aqui, com cebolinha. Aí aqui tá nosso macarrãozinho também. Olha isso, meus amores, essa carninha de porco, assadinha de panela também. Aqui não tem nada de gordura de óleo, a não ser a gordura do porco mesmo, tá, pessoal? Que soltou. Que eu também assei na panela de pressão. Já mostrei pra vocês como é que eu faço aqui no outro vídeo. É só vocês procurarem aí, tá bom? Eu já fiz carne de porco assadinha de panela de pressão. Essas partezinhas aqui, meus amores, mais escurinhas, aqui era a caminha da cebola, ó. Esse aqui é a cebola. Fica uma delícia esse aqui. E aqui é a linguiça calabresa. Eu faço uma caminha de cebola com linguiça calabresa e coloco a carne por cima e é só. Aí aqui, antes de eu colocar, eu temperei um pouquinho com sal, alho, pimenta do reino, um pouquinho de corante e foi só isso, tá, pessoal? Olha só. Agora a gente vai almoçar. Bom, Xerris, a gente já almoçou por aqui. Agora eu vou ali começar a fazer o bolinho de milho, né? Na verdade, eu vou estar fazendo um manoê de milho. Algumas pessoas conhecem como bolo de milho, mas é um bolo, né? Só que a gente aqui chama de manoê de milho. Aí eu vou fazer um manoezinho, que hoje é dia de São Pedro. A gente também tá querendo fazer uma fogueira, que não deu pra gente fazer no dia de São João, como eu já tinha falado, tá? Vou listar aqui já minhas coisinhas que eu vou separar pra eu usar, né? Vou colocar essa panela aqui, que eu vou usar ela pra me fazer o bolo, tá bom? Aí eu vou usar 1 quilo de flocão, um pacote desse de flocão, 500 gramas. Eu vou usar margarina, tá? Essa é da minha preferência. Essa já tem sal. Eu vou usar açúcar, coco. Aqui tem 2 cocos. Aqui é erva doce, que eu também gosto de usar para colocar no bolo, tá bom? Tem 2 colheres de leite em pó, da preferência. E sal. Deixa eu pegar aqui o flocão e cortar ele e colocar ali numa vasilha. Aqui eu tenho uma xícara de água de 240 ml, que eu vou colocando aos pouquinhos aqui. Tá aqui pra me hidratar essa massa aqui, né? Já vai ser pra me hidratar a massa. Pode colocar lá tudo, tá bom? É como se você fosse fazer um cuscuz na cuscuzeira, né? Você coloca um pouco de água. Coloquei uma xícara, agora eu vou colocar mais meia. E vou jogar aqui dentro toda de novo, tá? E vou vir mexendo novamente. Eu vou deixar essa massa descansar um pouquinho, que eu já venho mexer com ela. Enquanto isso, eu vou passar o coco no liquidificador, tá bom? Aí aqui eu não vou colocar tudo de uma vez, eu deixei esse pouquinho aqui no final e vou colocar aqui. Aqui eu tenho 1 litro de água. Mas eu não vou botar tudo, tá? Aí aqui eu já passei o primeiro, né? Vou passar agora na peneirinha aqui. Colocar tudo.
isso. Então, meus amores, agora eu já passei todo o coco ali no liquidificador. Preciso desse leite aqui que eu tirei do coco, olha só. Todo esse leite aqui que eu vou usar. E também vou colocar um pouquinho do bagaço do coco que eu tirei. Eu vou colocar um pouquinho dele aqui. Pra na hora da gente estiver comendo, ter um pouco do gostinho do coco aqui dentro, tá? Você coloca só um pouquinho, não precisa ser muito. Olha só, a massa já tá bem hidratada. Aí você coloca mais um pouquinho. Pronto, tá bom. Aqui eu vou colocar 2 colheres de margarina. Pode ser manteiga também, mas eu prefiro a margarina. É opcional, tá bom? Vou colocar 2. Também vou colocar 2 xícaras de 240 ml de açúcar. Se for mais preciso, eu falo. Se não, eu digo pra vocês, tá? Vou acrescentar uma. Vou acrescentar mais uma. 2 xícaras de 240 ml, tá bom? Vou colocar só um pouquinho de sal. Aí eu vou provar tudo isso aqui, tá, pessoal? Mais um pouquinho de sal. Vou estar colocando erva doce. Erva doce também dá um gosto muito bom no bolo, tá? Gosto muito de erva doce no bolo. Só uma quantidadezinha dessa tá bom, só um pouquinho, né? Aí aqui eu vou misturar bastante e vou acrescentar o leite de coco, tá? É isso. Pode colocar todo o leite de coco, tá? Mistura bastante. Coloquei todo o leite de coco que eu tirei, agora eu vou levar pro fogo, tá? Mas antes disso eu vou dar aquela provadinha, pra ver se tá bom de açúcar e de sal. Tá ótimo, tá, pessoal? Já liguei o fogo, agora eu vou ficar aqui, pessoal, mexendo, né? Aqui eu vou ficar mexendo o tempo inteiro, ou até a massa já estiver cozida, tá? Tem que ficar mexendo sempre, tá, pessoal? Não pode parar de mexer. Então, meus amores, continuo por aqui mexendo até essa massa engrossar, encorpar. Outra coisa, se vocês quiserem, vocês podem reservar um pouquinho do bagaço do coco que sobrou para depois vocês decorarem um bolo, se preferir, tá? Aí depois, para vocês decorarem do jeito que ele tá aqui, é só colocar uma colher do coco ou 2 e meia colherzinha de açúcar, mistura, né, para ficar bem docinho, e depois que o bolo estiver pronto, coloca por cima para decorar. Eu particularmente não gosto muito não, tá? Mas eu já vi gente fazer assim. Olha isso, meus amores, já começou a dar uma engrossadinha aqui, tá? Já não tá mais tão líquido, começou a engrossar. Aí eu vou continuar mexendo aqui e tem que continuar mexendo, tá? Não pode parar de mexer não, pra cozinhar toda essa massa. É isso, meus amores, já engrossou, olha só. Começou a engrossar aqui, né? E agora é a hora do não para. É a hora de deixar pra cozinhar, tá? Olha só, já tá segurando na colher, já engrossou bastante, ó. E aqui é assim, continuando a mexer sem parar. Continua mexendo aí, pessoal, sem parar, tá bom? Enquanto isso, ó, agora eu posso até parar de mexer aqui um pouquinho, porque eu vou ligar o forno, tá? Já vou deixar o forno pré-aquecendo aqui. Eu já liguei o fogo, já, tá, pessoal? Eu botei ele pra pré-aquecer aqui a 200 graus, tá bom? Eu vou só, depois que o bolo estiver no forno, eu vou mostrar pra vocês só o tempo que ele ficou lá pra assar, tá bom? Vou continuar mexendo aqui, gente, que agora é força no braço, tá? Baixei o fogo aqui porque eu vou colocar o leite agora, tá bom? Eu coloquei um pouquinho de água dentro do leite e vou desmanchar ele agora bem desmanchadinho. Vou fazer um cremezinho e acrescentar aqui nessa misturinha desse bolo, tá? Isso aqui é uma dica, e isso aqui normalmente
Eu nunca vi ninguém usando, né? Eu é que gosto de colocar, que dá um gostinho a mais no bolo. No final das contas, dá um gostinho a mais, né? Vou lá colocar o leite aqui, né? Isso. Gente, fica uma delícia. Fica uma delícia. Agora mistura de novo. Agora eu vou mostrar pra vocês o ponto que já tá bom pra colocar lá na travessa pra colocar pra assar, tá? Só um minutinho aí. Aí é isso, ó. Quando tiver assim, que você já tá vendo o fundo da panela, já tá bom de desligar, tá bom? Minha travessa. Ó. Uma pinceladinha de manteiga nela. Não precisa ser muito não, tá bom? Meu refratário. Ó. Aqui. Mistura bastante. Ó. Deixa eu só colocar aqui. Olha isso, gente, que massa. Olha essa massa. Você faz isso, olha só como ela sai. Viu só? Como solta, vai ficar limpinho, limpinho, limpinho o fundo da panela. Com a colherzinha que suja de manteiga. Mesma colher que eu tava tirando as medidas lá, eu venho fazendo isso, ó. Olha só como ficou, que lindo que ficou aqui, gente. Aí eu faço assim com a colher só pra dar essa alisadinha, pra nivelar, na verdade, né? Aí agora eu vou colocar no forno, que já tá pré-aquecido a 200 graus, tá bom? E deixar assar. Eu vou estar marcando aqui quantos minutos eu vou deixar no forno pra ver quanto tempo vai ficar assando, tá bom? Agora eu vou dar uma... Vou virar a câmera aqui pra mostrar pra vocês onde é que eu vou fazer a fogueira, né? Eu vou dar uma limpadinha lá rapidinho. Eu ia fazer ali, mas ali tem um carro ali na frente do bar da minha mãe, né? Aí não dá certo eu fazer lá. Então eu vou fazer aqui mesmo no canto aqui de casa. Eu vou só virar a câmera e mostrar pra vocês onde que é. Ali onde tá aquela sujeirinha ali, eu vou dar uma gadanhada agora aqui. Vou limpar por aqui tudo onde tá os bichos, né? E vou fazer bem ali assim. Coisinhas aqui de caça de fogo, eu vou deixar aqui mesmo, porque é bom pra acender, né? Tá o bolo, né, gente? Já deu uma douradinha aqui no bolo. Agora eu vou olhar aqui pra ver se já tá bom, já que eu mostro pra vocês. Peraí. Vou deixar ali só mais um pouquinho, tá? Porque ele já dourou, já tá dourando embaixo. Agora eu quero vir dourar em cima. Enquanto isso, deixa eu mostrar pra vocês a minha fogueirinha lindinha. O mozão tá por ali rindo, porque ele já foi olhar a fogueira lá fora. Ele já... Se não pegar fogo, gente, nós vamos botar gasolina. Depois eu vou colocar um pouquinho mais de gravetos de pau, lasca de pau aqui dentro, tá? Olha isso, gente, que gracinha que ficou. Aí quando é mais tarde a gente vai tomar um banho e vai acender umas 6 horas da tarde. 6h30 para 7 horas. Quando já tiver escuro a gente acende ela, tá bom? Amores, nosso bolo tá prontinho por aqui. Olha só isso, gente. Olha como ele ficou douradinho aqui do lado, ó. Ai, que delícia, né? Deus. Gente, a faca saiu limpinha, é isso. Gente, ele todo se soltando, ó. Ó, olha, não gruda, gente. Olha isso. Olha isso, meus amores. A gente conseguiu tirar um pedacinho aqui. Ele não saiu ainda completamente inteirinho, porque ele tá muito, muito, muito quente. E ele muito quente não solta ainda, tá? Então vocês vão esperar. Então vocês desenformem daqui. Se vocês desenformarem, fica melhor pra cortar. Meus amores, olha esse bolo. É muito bom, gente. Muito bom, né? Porque eu fiz não, tá mais fácil com vocês também, que vocês vão gostar. Lembrando que todas as medidas que eu falei quando eu tava fazendo o bolo, deu certinho, tá, pessoal? Todas as medidas são certinhas.
O bolo tá muito bom. Eu vou esperar ele esfriar mais um pouco pra eu conseguir tirar os pedaços ali. Eu vou levar pra minha mãe, também meu pai tomar café. Também vou mandar um pra minhas irmãs, tá? Meu sogro, minha sogra, minhas cunhadas. Uma delícia, gente. Muito bom. Agora eu vou lá fora, que eu vou acender a fogueira. Vou ver se dá pra brincar um pouquinho lá. Se acender bacana, vou ver se dá pra brincar um pouquinho. E vou ver como é que vai ser lá, tá? Ficou linda, ó. Ficou azul. Ficou azul, gente. Ficou azul, olha. Movimentação da BR bem na beiradinha aqui de casa. Amorzão lá. É escuro. O que foi, ó? Que gritaram? Engata no pau, né? Olha lá, ó, tem um pau lá em cima. Engata lá, ó. Ah. Ela dando furada, eu vou derramando. E derramou bem mesmo. Antigamente, quando nós não tínhamos fogueira, bom dia, Xerris, primeiramente, tá? Já é outro dia por aqui. Eu vou estar finalizando esse vídeo por aqui, tá bom? Tomando meu café da manhã com meu bolinho de milho que eu fiz ontem. O manoê de milho, né? Que ficou uma delícia. Espero muito que vocês tenham gostado. Eu peço mais uma vez que se você for novo ou nova por aqui, já se inscreva no nosso canal. Ative as notificações e deixe o like para ajudar a divulgar também. Vocês podem compartilhar com alguém próximo, indique nosso canal para alguma outra pessoa que vocês acham que vai se identificar com o nosso tipo de conteúdo, tá bom? Nosso vídeo de hoje foi esse. A fogueira ontem foi muito legal, muito engraçada. Acabou que ficou só eu, mozão e meu pai, né? Porque já foi, pessoal. Hoje em dia não se tem mais essa cultura, sabe? Aqueles costumes de antigamente. Há um tempo atrás a gente via tanta gente fazendo fogueira nas portas de casa, né? Hoje em dia a gente não vê mais. Eu fiz aquela brincadeirinha
por incrível que pareça, eu me diverti muito. Hoje eu acordei toda dolorida desse lado aqui, gente. Isso aqui meu tá tudo doído de tanto enrolar a palha de aço ontem fazendo assim. Isso aqui meu tá tudo doído. Eu acredito que tem que estar um pouco inchado, tá? Mas eu me diverti muito e eu também espero que vocês tenham se divertido, que tenham gostado, tá bom? Façam a receita também. Falem nos comentários o que foi que vocês acharam. E é isso. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus assim nos permitir. Beijo. Tchau, pessoal.